Graça e paz, irmãos. Amém. Vocês estão bem? Eu vou pedir licença para vocês para pegar o meu tablet. Esse é o meu tablet. Que eu fiz algumas anotações aqui para a gente hoje, nesta manhã, aprender um pouco da parte de Deus, o que Ele tem para nós nessa manhã. É muito bom tê-los aqui de manhã, é muito bom estar aqui. Isso é um sinal que a graça e a misericórdia do Senhor se renovou sobre as nossas vidas nessa manhã. E é motivo de agradecimento, né? Temos motivos para agradecer. E eu, antes de começar, quero orar a respeito desta palavra hoje e a respeito daquilo que Deus já começou a fazer sobre a minha vida e a sua vida desde as primeiras horas deste dia. Amém? Senhor, nós queremos nesta manhã te agradecer pelo milagre da vida, Senhor. Te agradecer por tudo que o Senhor tem feito por nós, por todo o cuidado que o Senhor tem pelas nossas vidas. Pelo ar que nós respiramos, Deus, é provisão Tua, é bênção de Deus sobre as nossas vidas. Que nesta manhã, Senhor, Tu possas falar com cada um de nós através da Tua palavra. Que nós possamos crescer, Senhor, na graça e no conhecimento do Senhor Jesus Cristo, por aquilo que nós vamos ver e ouvir da Tua palavra nesta manhã. Que o Senhor nos capacite, Senhor, a viver esta palavra e a praticá-la. Que nós possamos, Deus, ser capacitados por Ti para cumprir e fazer aquilo que o Senhor quer que eu e os meus irmãos façam. Que nós não simplesmente, Senhor, adquiramos conhecimento da Tua palavra e não o colocamos em prática. Que nós venhamos a viver, Senhor. E nós sabemos que se não for pela Tua graça, pela Tua capacitação, Senhor, não é possível, nada, Senhor, é possível sem a Tua bênção, sem a Tua mão poderosa capacitando cada um de nós. Capacita-nos, Senhor, nesta manhã, a vivermos plenamente a Tua vontade e fazermos, ó Deus, aquilo que o Senhor pede de nós. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Amém? Eu acho que eu já falei. Eu vou deixar o celular aqui, porque alguns textos que eu queria, que eu vou compartilhar com vocês hoje, eu queria ler em uma outra versão, diferente da nossa. Mas eu creio que eu já, em algum momento, falei a respeito desse tema, em alguma ocasião que foi me dada a palavra, mas é algo que tem permanecido na minha vida e na minha mente. Eu tenho pensado muito a respeito disso e Deus tem falado ao meu coração esta palavra. E quando a gente vem hoje aqui, né, quando eu venho hoje aqui trazer uma palavra, eu venho, na verdade, compartilhar com vocês algo que Deus está requerendo de mim. Eu vejo que Deus está cobrando de mim nessa área e eu preciso melhorar nisso. Eu preciso ter o pleno entendimento e o conhecimento daquilo que Deus exige e quer de mim. Mas não somente ter o conhecimento, mas que esse conhecimento me mova e me leve a agir em razão deste conhecimento que eu recebo da parte de Deus. Quando nós recebemos algo de Deus, quando nós viemos até aqui e cada um de nós vem com um propósito, né, vem com uma expectativa em relação aquilo que Deus tem para as nossas vidas, né? Nós viemos primeiro para adorar, para louvar, para exaltar o Senhor, e é maravilhoso ver a igreja louvando. Eu estava lá atrás e a gente começou a louvar o Senhor e a voz da igreja prevaleceu.
E é bonito ver a igreja de Deus louvando ao Senhor, porque foi para isso que nós somos criados. Mas nós viemos também com uma expectativa de receber algo de Deus, e quando nós recebemos algo de Deus, o que que nós fazemos com aquilo que nós recebemos de Deus? Nós temos aprendido aqui, através da vida do pastor Dirceu, que nós estamos debaixo de uma nova aliança, de um novo concerto, debaixo de melhores e maiores promessas da parte de Deus. É verdade ou não é? Nós não temos aprendido isso de Deus aqui? E isso é maravilhoso. E essa aliança, essa nova aliança, né, que anulou e exterminou a velha aliança, que Deus fez comigo e com você, essa aliança, ela nos dá inúmeras bênçãos. Ela nos dá, a gente já viu aqui o pastor ministrando, Dirceu e outros pastores também, falando da graça, da maravilhosa graça. O pastor Francisco ministrou outro dia. Nós temos muito de Deus, a gente não faz ideia do quanto Deus tem para as nossas vidas nesta nova aliança, nessa nova dispensação da graça de Deus. Se nós soubéssemos, né, aquilo que nós adquirimos em Deus, debaixo desta nova aliança, desse novo concerto, nós estaríamos voando como águias, fazendo coisas extraordinárias, porque é nosso, é nossa herança. E a gente já aprendeu aqui que quando o dono daqueles bens morre, é que a gente toma posse da herança. E ele morreu. Na cruz, Jesus tornou válido aquela herança através da sua morte. Mas a gente sabe que ele morreu, mas ele ressuscitou. Ele está vivo. E quando ele disse, está consumado, não resta mais nada que eu e você precise fazer. É só tomar posse daquilo que Deus preparou para a minha vida e para a sua vida. Só que essa aliança de maiores e melhores promessas que nos dá coisas maravilhosas da parte de Deus... A primeira delas, ele nos tirou do reino das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor. Eu creio que essa é a principal, porque com essa bênção, com essa graça de Deus sobre as nossas vidas, nós temos vida eterna. Nós escapamos da condenação do inferno e nós temos a certeza da vida eterna com Deus. Essa foi uma das coisas que ele fez por nós. Essa aliança, esse pacto de sangue que Jesus Cristo fez na cruz por mim e por você. E quando ele diz, está consumado, tudo já está pronto, tudo já está preparado para que eu e você possa desfrutar desta aliança, desta maravilhosa graça de Deus sobre as nossas vidas. Só que esta aliança... que Deus, através de Jesus, estabeleceu na cruz, ela é uma via de duas mãos. Quando você faz um pacto, quando você faz uma aliança, um contrato, um compromisso, ela obriga duas partes. Um lado e o outro lado. E quando Jesus Cristo diz, está consumado... Ele está dizendo, a minha parte eu já fiz, a minha parte eu já concluí, aquilo que eu precisava e podia fazer pela sua vida eu já fiz, tudo aquilo que você necessita está nas suas mãos.
A palavra diz que Ele nos deu vida, estando nós mortos em delitos e pecados. A palavra de Deus também diz em Efésios que Ele já nos deu tudo que diz respeito à vida e à piedade. Está consumado, a minha parte está paga. Até porque nós seríamos incapazes de cumprir a parte dEle, porque Ele pagou um preço que nós não podemos pagar. E aí, dentro dessa nova aliança, dessa nova relação que Deus estabeleceu, esse novo concerto que Deus estabeleceu entre mim e você, entre eu e você, entre nós, Igreja de Deus, exige de nós também uma contrapartida. Deveres e obrigações, direitos e deveres. E muitas vezes a gente fica se perguntando, eu me pergunto, Senhor, o que o Senhor quer de nós? O que o Senhor quer de mim? O que eu tenho que fazer? Qual é a minha parte nesta aliança, nesse concerto que Deus estabeleceu conosco? Nós, como eu estava falando, quando viemos ao culto de manhã, quando nós acordamos e falamos, Senhor, hoje eu vou adorá-lo, hoje eu vou até a tua casa para louvar e bendizer o teu nome. Nós viemos também com uma expectativa de receber uma palavra de cura, de libertação, uma palavra de conforto, de consolo, de ânimo, de exortação, porque a palavra diz que o Senhor corrige e exorta aquele que ama, e muitas vezes a palavra do Senhor para nós, ela vem como exortação, ela vem como puxão de orelha. Outras vezes não, o Senhor nos abraça com a palavra, o Senhor nos acolhe com louvor, o Senhor nos abraça com o abraço de um irmão. Às vezes você passou uma semana terrível, uma semana difícil, com vários problemas e dificuldades, e Deus usa a vida de um irmão para te consolar, para te confortar, para te dar uma palavra de conforto. Deus, através do louvor, cura a sua vida, restaura o seu coração, tira o peso que estava sobre a sua vida, a opressão, e você... Ah, eu estou na casa do Pai, eu estou na presença do Senhor, eu estou com os meus irmãos e a presença de Deus, o Espírito de Deus em mim, essa unção, essa atmosfera me cura, me traz bênção, me traz força para continuar. Então, nós também temos uma expectativa em relação a Deus. Qual será a palavra de hoje? Qual será a palavra que o Senhor trará para a minha vida nesta manhã? Nós temos expectativas em relação a Deus. Expectativas de cura. Expectativas de bênção espiritual, material, familiar. E as pessoas buscam isso. E não é pecado isso. Quando nós estamos doentes, nós recorremos a quem? Em primeiro lugar, ao Senhor. Quando nós estamos em dificuldade, a quem nós clamamos em primeiro lugar? A Deus. Quando as coisas estão apertadas financeiramente, a gente recorre ao Senhor. Nós temos uma expectativa daquilo que Deus pode fazer pelas nossas vidas. Mas Deus também tem expectativas em relação a nós. Deus tem expectativas em relação a mim e a você. Ele não simplesmente nos agregou aqui no Parque América para fazermos parte de uma religião, seja ela qual for. É bom ser parte
da Igreja de Cristo que se reúne aqui no Parque América. É maravilhoso. É maravilhoso chegar aqui e louvar ao Senhor como nós fizemos hoje de manhã, como nós fazemos todos os domingos, de manhã e à noite. É uma bênção. É uma bênção tê-los como irmãos. É uma bênção olhar para vocês e dizer, olha, olha a minha família. Porque é assim como eu considero vocês, é assim como Deus quer que nós sejamos e nos olhamos cada um como família de Deus. É muito bom. Nós temos muitos irmãos. Aí alguém pergunta, sua família é grande? É, olha só. Nós somos família de Deus. Amém? Então, queridos, muitas vezes nós não atentamos para aquilo que Deus requer de nós, aquilo que Deus pede de nós, aquilo que nós precisamos fazer, porque Deus quer que eu e você faça. Então, por um lado, como eu falei no início, na nova aliança, com maiores e melhores promessas, é fácil a gente se colocar na posição de, bom, quais são os meus direitos? Quais são os meus benefícios? Quais são as bênçãos que Deus tem para nós, para a minha vida nessa nova aliança? É muito bom saber, é muito bom conhecer aquilo que Deus tem para nós, é muito bom tomar posse daquilo que Deus reservou para nós através dessa nova aliança. Mas é importante também para mim e para você entender qual é a nossa parte nesta nova aliança. Qual é a nossa responsabilidade nesse novo concerto? Não simplesmente viver uma religião. Eu penso que hoje, mais do que nunca, é fácil você dizer, eu sou isso ou aquilo. Hoje as pessoas perguntam, hoje não se pergunta tanto quanto se perguntava antes, mas as pessoas, quando começava a conhecer uma pessoa, conversar com ela, a primeira coisa que ela perguntava para a pessoa é, que religião você é? É ou não é? Que time de futebol você torce? Você gosta de azul ou de vermelho? Hoje, não se pergunta tanto, né? Até porque toda uma questão que a gente já conhece aí, as pessoas não estão muito preocupadas se você é da religião A, B ou C, ou também não importa. Mas o que a gente tem que tomar cuidado é que a religiosidade entre na minha vida e na sua e nos deixe distantes do propósito de Deus para a nossa vida. Impedidos de viver aquilo, a plenitude de Deus para as nossas vidas pela religião. Porque muitas vezes nós acreditamos que o fato de nós estarmos aqui reunidos, ouvindo a palavra do Senhor, louvando, adorando ao Senhor em comunhão, seja suficiente para cumprir a minha parte na aliança. Para cumprir o meu trato com Deus. E nem sempre é. Deixa eu. E eu anotei algumas coisas aqui. Que a primeira é a religiosidade. O fato de eu me declarar evangélico, de eu frequentar um culto aos domingos, de eu ler a Bíblia de vez em quando, eu louvar ao Senhor, cantar hinos, conhecer cânticos, gospel, não quer dizer que eu esteja cumprindo a minha parte na aliança que Deus tem comigo e com você. Não é suficiente.
E como eu falei, Deus tem expectativas maiores em relação a mim e a você, que só frequentar o culto de domingo na Igreja Batista do Parque América ou em qualquer outra igreja. Deus não está preocupado com a liturgia. O que é a liturgia? É o rito das religiões. Nós nos denominamos evangélicos e nós também temos uma liturgia. Umas um pouco mais diferentes, outras menos. Na Assembleia é de um jeito, na Deus e Amor é outra, na Igreja Pentecostal é outra, na Adventista é outra, na Igreja Batista é outra. Mas todas as religiões têm um rito, têm uma liturgia, que é um processo, né? O culto, ele começa, tem começo, meio e fim. Embora nós sempre dizemos que nós estamos na direção do Espírito e o Senhor é quem comanda e controla o culto, a gente tem um padrão, que é chegar, estacionar o carro, entrar até aqui, aguardar alguns minutos. Os irmãos do louvor iniciam o louvor e nós começamos a louvar ao Senhor. Cânticos de agradecimento, de adoração. Depois a palavra vem para as crianças. Depois nós dividimos as classes. Depois sobe o ministro que vai falar da palavra. Nós temos os avisos, nós oramos pelos doentes, nós damos os recados. Isso é liturgia. Isso é o rito da igreja, da nossa denominação evangélica. Mas se você for para o islamismo, os muçulmanos também têm um rito. Eles oram a cada 3 horas, é isso? Às 9, às 6, às 9, às 3. Eles têm um rito. Eu não conheço o rito da religião, mas eu sei que aonde eles estiverem, fazendo o que estiverem fazendo, quando chega a hora da oração, eles pedem licença, se retiram para um lugar reservado, colocam um tapete no chão e se ajoelham voltados para Meca. Eu não sei se é para lá, tá? Só estou apontando. Eles se ajoelham e oram a Maomé. Eles estão cumprindo um rito religioso. Eles estão cumprindo um ritual da religião. Mas estão agradando a Deus? Não. A religião judaica também é cheia de ritos. Inúmeros. Alguns deles nós conhecemos lendo a palavra, lendo o Antigo Testamento. E ainda hoje, se você vai até Israel, você pode ver e presenciar muito daquilo que a Bíblia fala, que a Bíblia relata. Você vai lá e vê com seus olhos aqueles judeus que professam a religião judaica fazendo aquilo. E nós sabemos que eles não receberam o Senhor Jesus Cristo. Eles não reconheceram que Jesus Cristo era o Senhor. Então, cumprir pura e simplesmente um ritual religioso, seja ela de que denominação for, não agrada o coração de Deus. Deus tem expectativas maiores em relação à minha vida e à sua. E nós, nesta manhã, pela graça e pela misericórdia do Senhor, vamos falar um pouco daquilo que Deus tem de expectativa. Aquilo que Deus pede de mim, principalmente, e eu falo, e eu penso o seguinte: por que eu estou repetindo mais uma vez
essa palavra que talvez eu tenha ministrado aí algum tempo atrás. Por que quando eu fui falar, Senhor, o que, que eu vou falar? Porque o meu conhecimento, aquilo que eu tenho, não serve para nada, não acrescenta em nada na sua vida, na vida dos meus irmãos. O meu conhecimento humano não vai trazer nada. Agora, o conhecimento de Deus, o conhecimento da palavra de Deus, que nós estamos nesta manhã e vamos estudar, isso vai trazer crescimento para as nossas vidas. Vai fazer com que eu e você cresça na graça e no conhecimento do Senhor Jesus Cristo, que nós nos cheguemos cada vez mais próximos a Deus, mais próximos da estatura de varão perfeito, sejamos cada vez mais parecidos com o Senhor Jesus Cristo. Esse é o objetivo. Essa é a meta. Com aquilo que a gente vai aprender. E essa religiosidade, muitas vezes, ela engana. Eu não quero que vocês abram, eu só vou citar o texto, depois vocês podem ir lá e verificar. É um texto bem conhecido. Lá em Mateus 23, a partir do versículo 23, Jesus, ele está tratando com os homens da religião. Ele está falando aos fariseus, que tinham conhecimento de Deus, da palavra de Deus. E ele fala de maneira dura contra eles, por quê? Porque eles viviam uma aparência, eles viviam uma religião, professavam uma fé, verbalizavam uma fé, mas não viviam aquilo que eles verbalizavam. E ele fala, hipócritas, vocês limpam o exterior do copo e do prato, mas por dentro está sujo. Por dentro tem coisas a serem consertadas, arrumadas. Mateus 23, de 23 até o 29. Depois vocês vão lá e leiam, marquem os textos. Ele fala, vocês parecem sepulcros caiados. Por fora, um mausoléu lindo, bonito, maravilhoso. Mas dentro, ou seja, a aparência, o externo, o exterior. Pastor Rodrigo, outro dia, ministrou aqui que Deus não está impactado ou preocupado com aquilo que eu sou aqui na igreja. Ser crente aqui é fácil, porque aqui a gente se policia, aqui a gente toma cuidado, aqui a gente, né? Poxa vida, eu estou na igreja. Agora, eu preciso ser crente, cristão, filho de Deus, em casa. Com os meus filhos, com a minha esposa, no meu trabalho, na escola, no ônibus, no trem, aonde eu estiver. É lá que é importante eu exalar o bom perfume de Cristo. E diante dessa primeira explanação, eu faço algumas perguntas, e fiz para mim, e quero fazer para vocês. Por que Deus faz exigências? Por que que Deus exige de mim também? A segunda, o que exatamente Ele quer? Por que que Ele está pedindo? O que que Ele quer? E qual é o motivo dele pedir? Qual é a razão?
Eu me perguntei, a gente se pergunta, por que Deus é tão exigente? Ou não? Ou você acha que Deus não vai exigir nada de mim e de você? Eu só quero as bênçãos, eu só quero a cura, eu só quero a libertação, eu só quero o livramento, eu só quero o bem de Deus. Nós temos o exemplo da mulher de Jó, né? Quando o diabo tirou tudo de Jó, ela fala para ele: amaldiçoa o teu Deus e morre. E ele vira para ela e fala: mulher, você é louca. Eu só receberia o bem de Deus? Não. Louvado seja o Senhor. Tendo ou não tendo? E aí, a primeira resposta. A primeira pergunta, né? Por que Deus faz exigências? E aí nós vamos para Lucas, no capítulo 6, no versículo 4. Vamos ao primeiro texto. Lucas, capítulo 6, no versículo 46. Todos acharam? Amém? E o que que diz? E por que me chamais Senhor, Senhor, e não fazeis o que eu digo? A primeira resposta: por que que Deus faz exigências? Porque Ele é Senhor. Porque Ele é dono. Porque Ele nos comprou. Porque Ele nos remiu. Nós somos propriedade exclusiva de Deus. Nós não pertencemos mais a nós mesmos. Nós não temos mais vontade própria. Nós somos servos de Deus. Quando ele diz, eu sou o Senhor, se eu sou o Senhor, na verdade o texto diz, vocês me chamam de Senhor, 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 e nós clamamos e chamamos pelo nome do Senhor aqui nesse lugar, ou não? Todos nós aqui chamamos pelo nome do Senhor. E a palavra de Deus vem aqui na sequência dizendo, por que então, se eu sou o Senhor, vocês não fazem o que eu digo para vocês fazerem? Por que, André, você me chama de Senhor, Senhor, e não faz aquilo que eu mando você fazer, que eu exijo que você faça? E por que que eu exijo? Porque eu sou o Senhor. Eu sou o dono. A palavra final é dele. E se eu não quero me submeter ao senhorio de Cristo, não tem problema. Deus deu algo para nós que se chama livre-arbítrio. Eu não preciso estar debaixo do senhorio de Cristo. Eu não preciso andar debaixo das leis de Deus. Eu não sou obrigado a viver no reino que Ele nos oferece a viver. Eu tenho a opção de voltar para o reino da onde ele me tirou. Mas se eu quero ficar neste reino, se eu quero ficar debaixo desse governo, dessa autoridade, desse senhorio, o Senhor diz, por que não fazeis o que eu vos digo? E aí a gente pergunta, o que exatamente Deus quer então? Vamos lá para Miqueias. Difícil de achar, mas é perto de Malaquias. Vai lá em Mateus e vai voltando um pouquinho.
Aí você vai encontrar o livro de Miqueias, no capítulo 6, no versículo 8, que é uma palavra também bastante conhecida de todos nós. Vou esperar um pouquinho, porque eu estou vendo as Bíblias sendo folheadas, né? Miqueias, no capítulo 6, no versículo 48. A palavra de Deus diz assim, 6, 8. Ele te declarou, ó homem, o que é bom. E que é o que o Senhor pede de ti, senão que pratiques a justiça, que ames a beneficência e que andes humildemente com o teu Deus? Aqui nós vemos alguns pontos, algumas exigências que Deus faz para a minha vida e para a sua vida, e Ele diz, o que é que o Senhor pede de ti? Se não, que você pratique a justiça. E quando a gente fala em praticar a justiça, na palavra de Deus, está relacionado à santidade, a uma vida com Deus. Quando Deus fala de beneficência, veja que Ele diz, ames a beneficência. O que é a beneficência? Não é a portuguesa, tá? Aquele beneficência portuguesa ali na 23 de maio. Quando Deus diz que você ames a beneficência, Ele está falando de serviço. Trabalho. Beneficência, benevolência. O que é a benevolência? É abençoar, é dar, é estender a mão. E por último, que andes humildemente com o seu Deus. Três coisas claras, diretas, que Deus pede de mim e de você. Eu convido você agora a ir lá para Deuteronômio. Lá no início, né? Da Bíblia, no Velho Testamento. Deuteronômio no capítulo 10. E nós vamos ler os versículos 12 e 13. Esse é o nosso texto base que nós vamos discorrer. Antes disso, tem a terceira pergunta. Então nós vimos aí uma parte daquilo que Deus quer, e agora nós vamos responder a terceira pergunta. A terceira razão, motivo, mas por que que Deus pede? A gente já viu que Ele, por que Ele pede? Porque Ele é Senhor, porque Ele é Deus. O que exatamente Ele quer? Nós vimos ali o exemplo de Miqueias, que pratiques a justiça, que ames a beneficência, que andes humildemente com o seu Deus. Depois nós vamos nos aprofundar mais ainda naquilo que Deus quer, que é o texto de Deuteronômio. Mas, antes disso, a gente pode se perguntar, mas qual é o motivo? Por que Deus quer? Por que que Deus pede isso de mim e de você? Será que Ele precisa de mim?
Será que ele precisa do meu recurso financeiro? Será que ele precisa do meu braço, da minha força, das minhas pernas, dos meus pés? Por quê? Deus é dono do ouro e da prata. Ele é muito mais do que o dono do ouro e da prata. Ele é dono do universo, ele criou tudo isso. Tudo aquilo que a gente conhece e não conhece, foi Deus quem criou. Pela sua palavra, ele disse: haja luz e houve luz. Ele não precisa do André. Ele não precisa dos meus recursos. Às vezes eu fico lá, ai, será que eu dou o dízimo? Ai, meu Deus, eu recebi um bônus, um prêmio, recebi uma herança. Será que eu vou dar o dízimo? Deus não precisa do seu dízimo. Aí você pergunta, mas por que então que vocês exigem? Nós não exigimos nada, é a palavra de Deus, que é mandamento de Deus para a minha vida e para a sua vida. E por quê? Qual é o motivo que Deus pede as coisas para mim e para você? A resposta está na palavra. Vamos lá em Jeremias 29:11, texto conhecidíssimo também nosso. A resposta, irmãos, está na palavra. Está na palavra, porque eu não tenho nada para oferecer para vocês. Ninguém tem, ninguém que sobe aqui tem nada para oferecer para vocês. Que não seja a palavra do Senhor. É ela que muda as nossas vidas, que transforma a nossa família. A palavra diz: e conhecereis a verdade, e a verdade, esta palavra, é quem vos libertará. E se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. E quando ele diz: e conhecereis a verdade, e essa verdade vos libertará, a gente conhece lá o que diz o texto de João 1. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. E vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai. E por que que essa palavra é quem liberta? Porque essa palavra é o próprio Deus, é o próprio Jesus que se fez carne e habita em nós. E a resposta, pelo motivo pelo qual Deus exige algumas coisas de nós, está aí, 29:11. Porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor. Pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que vocês esperam. Nós queremos o bem de Deus? Nós queremos a bênção de Deus? Nós queremos. E não é pecado, irmãos. Eu quero a bênção de Deus sobre a minha vida. Eu quero cura, libertação, livramento. E tenho experimentado isso de Deus. Ao longo da minha história. E vocês também. Nós temos visto aí alguns testemunhos da parte de Deus. E se a gente fosse testemunhar tudo aquilo que Deus faz e fez e fará pelas nossas vidas, é muita coisa. E eu julgo que, no meu caso, eu não merecia nada daquilo que Deus tem feito pela minha vida, mas é pela graça, é pela misericórdia. Não é pelas minhas obras de justiça. E aí, um dos motivos pelos quais Deus exige e pede, não é porque ele necessita, não é porque ele precisa, é para o nosso bem. Aquilo que Deus exige, aquilo que Deus espera, aquilo que Deus pede de mim e de você,
por incrível que pareça, pasmem, não é porque ele merece, não é porque ele precisa, ele pede, ele exige, ele espera, ele tem expectativas maiores em relação a mim e a você, porque ele quer o meu bem, ele quer o seu bem. É por isso que Deus exige, é por isso que Deus espera, é por isso que Deus tem uma expectativa elevada em relação àquilo que eu tenho que dar e devolver a Deus. É porque Deus conhece e sabe que se eu fizer conforme Deus tem mandado, pedido, o único beneficiado nessa história será eu mesmo. Eu recebo o prêmio, eu recebo o bônus, eu recebo a recompensa quando eu atendo à expectativa de Deus. E complementando, né? Vamos lá agora em Deuteronômio. Para identificar três coisas principais que Deus nos pede. Deuteronômio no capítulo 10, versículo 12 e 13. Todos acharam? Então vamos lá. Agora, pois, ó Israel, que é o que o Senhor teu Deus pede de ti? Senão que temas o Senhor teu Deus e que andes em todos os seus caminhos e o ames e sirvas ao Senhor teu Deus com todo o teu coração e com toda a tua alma, para guardares os mandamentos do Senhor e os seus estatutos que hoje te ordeno, para quê? Para o teu bem. E aqui, irmãos, nós temos três coisas. Assim como nós vimos lá em Miqueias 6, 8, esse texto de Deuteronômio também, Deus deixa bem claro três coisas que Ele espera de nós, que Ele pede de nós. E o texto diz: o que é, ó Israel, que o Senhor pede de ti, senão, primeiro, temor de Deus. Que temas ao Senhor. O segundo, que ande nos teus caminhos. E terceiro, que ames e sirva ao Senhor. É o terceiro. Amar e servir, de qualquer jeito? O que que o texto diz aí? E o ames e sirvas ao Senhor, teu Deus, com todo o teu coração, com toda a tua alma, com todo o teu entendimento, com toda a razão. Não é de qualquer jeito. Então, o primeiro pedido de Deus para a minha vida e para a sua vida é o temor. Temer a Deus. E o temor, quando a gente fala de temor, ele tem duas faces. O primeiro lado do temor, temer a Deus, trata de medo, de receio. Quando a gente teme algo, a gente tem medo. Quando a gente teme, a gente tem receio. Essa é a primeira coisa que vem à minha mente quando eu leio esse texto onde diz temor, que temas ao Senhor teu Deus. Mas essa palavra temor
Esse texto, quando ele se refere a temer ao Senhor teu Deus, ele não está se referindo somente a ter medo de Deus ou receio de Deus. Quando ele fala de temor, ele está falando também de respeito e reverência ao Senhor, que é diferente de temor, de receio e de medo. Muitas vezes, os homens, eu, você, obedecem a Deus com medo de Deus, com medo daquilo que Deus vai fazer ou pode fazer contra a minha maldade, contra o meu pecado. E muitas vezes, esse medo e esse receio nos impede de errar. Mas existe outro lado do temor a Deus, que é o respeito e a reverência. Que isso está vinculado ao amor que eu tenho pelo Senhor, que me impede de pecar, que me impede de me contaminar. Muitas pessoas dizem que temer a Deus é coisa do Velho Testamento, da Velha Aliança, e que hoje não há necessário mais ter temor de Deus, medo, receio, mas e respeito e reverência? Quando nós estamos diante de uma autoridade, há respeito, há reverência. Nós estamos diante do Senhor dos Senhores, do Rei dos Reis, o Todo-Poderoso. Aleluia! Há necessidade de toda reverência, de todo respeito, não medo, somente. Ainda que o medo muitas vezes nos livre de muitas coisas. A falta de entendimento ou a interpretação equivocada da graça distorce e induz ao erro. A graça, a maravilhosa graça, não é liberdade para pecarmos, mas é a capacitação de Deus para resistir a tudo aquilo que não agrada ao Senhor. Romanos, no capítulo 6, versículo 1 e 2, bem conhecido, a palavra diz: que diremos, pois? Permaneceremos no pecado para que a graça abunde? E a resposta vem direta, clara: de modo nenhum. Nós que estamos mortos para o pecado, como viveremos ainda nele? Em relação ainda a temor ao Senhor, há algumas pessoas que acham que Deus mudou, que Ele não é mais o mesmo, que aquele Deus lá do Velho Testamento, da Antiga Aliança, é outro, e que o Deus da graça, da Nova Aliança e do Novo Concerto é outro. Esse Deus bonzinho, né, que perdoa tudo, que aceita tudo, que não exige nada. Mas a palavra de Deus não diz isso. A palavra de Deus diz que Ele não mudou. É ou não é? Malaquias 3,6 diz que eu, o Senhor, não mudo. E essa é a razão de vós não serem consumidos. Porque Ele é fiel, Ele não muda, Ele nos ama. Então existe, hoje, principalmente, nos nossos últimos, nesses dias em que nós vivemos, a ideia de que o Deus mudou, de que Ele é outro, de que hoje Ele não exige mais nada de nós e que nós estamos debaixo da graça e a graça nos permite tudo. Que eu não preciso ter temor de Deus. Tiago 1,17, o texto diz que nele não há mudança nem sombra de variação.
Deus é imutável. Os seus fundamentos e os seus alicerces não se movem milímetros, porque Ele não muda. Ele é o mesmo. Salmo 89:7, que é um versículo que eu gosto bastante. Deus deve ser em extremo tremendo na Assembleia dos Santos e grandemente reverenciado por todos os que o cercam. Deus não mudou, Ele continua sendo o mesmo. E graças a Deus por isso, que Ele não mudou. E no mesmo Salmo 89, no versículo 14, a palavra de Deus diz que as bases do trono de Deus são justiça e juízo. Justiça e juízo é a base do trono de Deus. Outros dizem que todas estas coisas só se aplicavam no Velho Testamento, que o temor de Deus, que esse medo, esse pavor, né, esse receio, hoje nós não precisamos mais viver porque nós estamos debaixo da nova aliança. Mas é um engano. Como nós vimos, Deus não mudou, Ele continua sendo o mesmo. Ele diz, Ele declara, eu, Senhor, não mudo. Justiça e juízo são a base do meu trono. Vamos lá para Atos, no capítulo 9, versículo 21. Aliás, 31, não 21. O temor ao Senhor é tão atual hoje, quando foi no passado. E a palavra de Deus diz aqui em Atos 9:31: assim, pois, as igrejas em toda a Judéia e Galiléia e Samaria tinham paz e eram edificadas e se multiplicavam, andando no temor do Senhor e na consolação do Espírito Santo. A igreja de Deus deve ser construída, deve ser edificada, vai se multiplicar quando nós andarmos no temor e na consolação do Espírito Santo. E é para hoje, é para os nossos dias. É para a minha vida. Porque esta palavra, ela é uma espada de dois gumes. Eu não estou ensinando nada para vocês. Deus está falando com a minha vida nessa palavra. É comigo que Deus está tratando. E a palavra diz que essa espada, que é a palavra, ela é uma espada que penetra até a divisão da alma, das juntas e medulas. Ela vai lá no profundo, no escondido, aonde ninguém vê, aonde ninguém sabe, mas Deus conhece. Deus conhece os meus pensamentos, Deus conhece o meu coração, Deus conhece as minhas intenções. Não adianta. Eu não consigo enganar a Deus, eu não consigo mentir para Deus, porque Ele conhece o que está aqui dentro no meu coração, antes mesmo que saia uma palavra da minha boca. E é assim com você também, não é diferente. Então, o temor de Deus é a base para que nós possamos crescer como igreja, como povo de Deus.
E um detalhe, eu não preciso temer a Deus com medo, com receio, se eu faço aquilo que Deus manda. Um outro texto, Romanos 13, 3, não precisa abrir, só anota, que é onde ele fala que, por que se tem medo dos juízes? É quando a gente está fazendo algo errado. Quando se tem medo de alguma autoridade? Quando você está andando acima da velocidade. Quando você passa no farol vermelho, quando você estaciona num local proibido. Se você anda dentro da velocidade, se você não atravessa o farol vermelho, se você não estaciona em lugar proibido, você não precisa ter medo. Você não precisa ter receio, nem temor. E por que você não passa o farol vermelho? E por que você não avança a velocidade? E por que você não estaciona em lugar proibido? Porque você tem respeito e reverência pelas autoridades. Assim como você tem que ter diante de Deus. O segundo aspecto, ou segundo ponto que Deus exige de nós, de mim e de você, é que eu ande nos seus caminhos. Andar nos seus caminhos, a gente falou aqui no início, quando nós começamos a falar. Andar nos caminhos do Senhor não é pegar o ônibus e descer no terminal Grajaú, pegar a van e descer aqui na esquina e entrar na Igreja Batista do Parque América. Andar nos caminhos do Senhor não é vir à igreja aos domingos, nem à quarta-feira às 20 horas. Andar nos caminhos do Senhor é uma adequação aos padrões de Deus. É se adequar à moldura, ao padrão que Deus quer para a minha vida e para a sua vida, para o meu bem. Sujeição à vontade de Deus e à sua palavra. É isso que é andar nos seus caminhos. Romanos 12, 2, toda vez que eu vou ministrar aqui, eu cito esse texto, não sei porquê, mas a palavra diz, não vos conformeis com este mundo. E aí eu estava lendo aqui numa outra versão, eu até salvei aqui no meu celular, para não ficar abrindo um monte de Bíblia, que senão eu ia me perder. Diz assim, né, na linguagem atualizada, não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se. E aí a gente tem aqui uma pegadinha, porque a gente acha que esse texto diz assim, ó, não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transforme. E a gente quer transformar o outro. Não é transforme o outro, é transforme-se. Transformem-se, mudem, adequem-se pela renovação da sua mente, do seu entendimento, para que sejam capazes de experimentar qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. E aí, andar nos caminhos de Deus é fazer a vontade de Deus, é se adequar àquilo que Deus requer de nós. A gente tem visto nos últimos tempos, nos últimos dias, que as coisas estão caminhando contrárias ao que Romanos 12, 1 e 2 fala. As pessoas estão querendo trazer os padrões do mundo para dentro da igreja, para dentro das casas, para a nossa vida, para a nossa família. E esse padrão novo, esse padrão atual, né, que eu diria que não é novo, porque ele já vem sendo construído ao longo dos anos, ele não é o padrão de Deus para a minha vida. E tem muita gente querendo se enquadrar dentro desse padrão novo. O novo normal,
O novo normal não mudou, ele continua sendo o padrão de Deus, a palavra de Deus. A gente não pode nos acostumar, nós não podemos nos acostumar com esse novo normal. E a palavra diz, não vos conformeis, não nos acomodeis com esse padrão que estão querendo enfiar goela abaixo de nós. Porque o padrão de Deus é mais elevado, as expectativas que Deus tem em relação a mim e a você são maiores. A régua de Deus está mais alta do que o padrão do mundo. E nós não podemos. E não é mudar o outro, não é transformar o outro. É assim mesmo, nós temos que olhar para nós. Eu não tenho que estar preocupado com a minha esposa, achando que ela tem que ser uma melhor esposa. Eu tenho que olhar para mim e falar, eu preciso ser melhor. Eu preciso. E a gente tem que olhar para dentro de nós e buscar isso, olhando para a palavra, para o padrão de Deus. Porque a Bíblia, irmãos, é um espelho onde eu me coloco diante dela e digo, estou ou não correspondendo a esta imagem, a esse reflexo da palavra de Deus na minha vida ou não. E se eu não estiver, eu preciso mudar. Eu preciso, eu falei para vocês, essa palavra é para mim, Deus está falando comigo e eu quero compartilhar com vocês. E se for útil para vocês, receba essa palavra do Senhor na sua vida. Medite nela. Deus estabeleceu um padrão. E esse padrão não muda. O mundo pode dizer o que quiser. Pode se estabelecer qualquer novo padrão nesse mundo. Mas Deus não vai mudar um milímetro, Deus não vai retroceder um milímetro daquilo que Ele estabeleceu como verdade para a minha vida e para a sua vida. Glória a Deus, porque Ele não muda. E essa é a razão de nós não sermos consumidos. Ele estabeleceu o padrão. E Cristo se apresentou como caminho. O segundo ponto que Deus pede de nós é que nós andemos nos seus caminhos. E Ele mostra qual é o caminho. Ele não deixa você perdido, Ele não deixa você sem saber qual é o caminho, Ele te mostra qual é o caminho. Deus estabeleceu o padrão e Jesus Cristo se apresentou como caminho. João 14,6, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém pode ir ao Pai se não for através dele. E o que nós podemos dizer de Gálatas 2,20? Já estou crucificado com Cristo, já não vivo mais eu. Irmãos, essa palavra é tremenda. Mas eu penso na dificuldade de viver esta palavra. Não é fácil. Citar ela aqui, falar ela em público, é uma bênção, é uma maravilha. Já estou crucificado com Cristo, já não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo na fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou por mim. Senhor, me capacita a viver essa palavra, a torná-la verdadeira e real na minha vida, e que as pessoas vejam isso na minha vida. Porque não adianta eu tê-la no meu coração, decorada, mas eu não viver. Eu viver. Romanos, capítulo 6, né? Seis, quatro e seis. De sorte que fomos sepultados com Ele pelo batismo na morte, para que como Cristo ressuscitou dos mortos pela glória do Pai,
assim andemos nós também em novidade de vida. Deus quer que nós andemos nos seus caminhos. É o segundo ponto que Deus exige de nós. E esse caminhar com Deus, esse andar com Deus, é de qualquer jeito? É de qualquer maneira? O que que a palavra de Deus diz aí? Assim andemos nós também em novidade de vida. E o terceiro e último ponto que Deus exige de mim e de você é que o ames e o sirvas ao Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma, de todo o teu entendimento, de toda a tua razão. Alma é entendimento, é razão. Não é sentir, não é emocional, é racional, é razão. O que o Senhor pede de ti, senão que ames ao Senhor e o sirva ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, com todo o teu entendimento, com toda a tua razão. E eu estava pesquisando sobre isso, e aí eu joguei no Google lá, porque eu já tinha ouvido essa frase, mas não sabia exatamente como ela era. E aí eu descobri também até quem escreveu. Então é um tal de Carlos Henrique Peçanha. Ele escreveu assim, não está na Bíblia, tá? É uma frase. É possível servir sem amar. É possível servir sem amar. Vírgula. Mas é impossível amar. É impossível amar e escolher não servir. Captaram? Deu para entender? Eu posso servir ao Senhor sem amá-lo. Eu posso trabalhar para o Senhor sem amá-lo. Mas ao contrário, é impossível amá-lo e escolher não servi-lo. Porque se você ama, não tem como deixar de servi-lo. Mas existe isso? Você servir ao Senhor e não amá-lo? Será que é possível? É. Vamos lá em Apocalipse. Apocalipse 2:2 até 4. A carta à igreja de Éfeso. Vamos lá, vamos ver o que que diz. Eu sei as tuas obras e o teu trabalho e a tua paciência, e que não podes sofrer os maus, e pusestes à prova os que dizem ser apóstolos e o não são, e tu os achastes mentirosos, e sofrestes, e tens paciência, e trabalhastes pelo meu nome, e não te cansastes. E no versículo 4 ele diz, tenho, porém, contra ti que deixastes o teu primeiro amor. É um exemplo. A igreja de Éfeso trabalhava. Eu vou ler aqui na outra versão, que muda um pouco. O mesmo texto. Diz assim,
conheço as obras que você realiza. Eu sei que você trabalha na portaria, André. Eu sei que você ajuda no estacionamento. Que você trabalha na obra social. Que você é isso, que você é aquilo. Eu sei. Conheço as obras que você realiza. Tanto o seu esforço como a sua perseverança. Sei que você não pode suportar os maus, que pôs à prova os que se declaram apóstolos e não são, descobriu que são mentirosos. Você tem perseverança e suportou provas por causa do meu nome, sem esmorecer. E no versículo 4, tenho, porém, contra você o seguinte: você abandonou o seu primeiro amor. Deus não quer o serviço pelo serviço. Quando Deus diz, no terceiro ponto que Deus exige de mim e de você, que o ames e que o sirva, que trabalhe para Ele, que dedique a sua vida para Ele, Deus não quer o serviço pelo serviço. Nós já falamos aqui que Deus não precisa de mim. Deus não quer o serviço pelo serviço. É o que está dizendo aqui no texto de Apocalipse. O serviço pelo serviço. Deus não quer o serviço pelo serviço. Se você não fizer por amor ao Senhor, por respeito, por reverência ao Senhor, não faça. E o alerta à igreja de Éfeso aqui em Apocalipse é que eles voltassem ao primeiro amor. Talvez lá no início a gente fazia por amor ao Senhor, por reverência, por respeito. Mas depois a gente vai fazendo por obrigação. A gente vai fazendo por religiosidade. A gente vai fazendo por um culto. Um ritual. Né? Litúrgico, como eu falei. A gente fica no automático. A gente vira um robozinho. Deus não quer robôs. Deus não quer. Deus não quer máquinas programadas para obedecê-lo, servi-lo, amá-lo. Deus quer respeito, Deus quer reverência, Deus quer amor. E é impossível aquele que ama se negar a servir. Três coisas que Deus pede de nós: que nós temamos ao Senhor, que nós andemos nos seus caminhos, que nós amemos o Senhor e o sirvamos com todo nosso coração, com toda nossa alma, com todo nosso entendimento. Eu vou citar um texto, não quero que vocês abram porque eu já estou terminando, eu só vou dar o exemplo. Quando Jesus interroga Pedro a respeito do amor de Pedro, todo mundo já sabe, todo mundo já conhece. Jesus chega para Pedro e pergunta: Pedro, tu me amas? Três vezes. E a resposta de Pedro foi: sim, eu te amo, tu sabes que eu te amo. E o que que Jesus, depois da resposta de Pedro, responde? Apascenta os meus cordeiros. Primeiro cordeiros, depois ovelhas. Mas nas três vezes Jesus pergunta: Pedro, tu me amas? Ele responde: sim, Senhor. E nas três vezes que Jesus responde a resposta de Pedro, ele diz: apascenta as minhas ovelhas. Apascentar é o quê, irmãos? Cuidar, alimentar, trabalhar, servir.
ou não? Você me ama? Pedro, você me ama? André, você me ama? Apascenta as minhas ovelhas? Alimenta o meu rebanho? Cuida dela? Leva aos verdes pastos? O amor se expressa em trabalho, em serviço. Não adianta eu dizer que amo você. Não adianta. Eu tenho que demonstrar que eu te amo, Pastor Luiz. E você também, demonstrar que me ama. Não adianta eu ficar falando, ah, eu amo a minha esposa, eu amo a minha esposa. Não adianta. É bom falar? É bom. Mas se eu não demonstrar com atitudes, com gestos, com ações, não adianta nada, não vai ter valor nenhum para ela e não vai ter nenhum valor para Deus se eu continuar dizendo, Senhor, eu te amo. Tu sabes, Senhor. E Deus dá o pulo do gato para Pedro. Apascenta as minhas ovelhas. Trabalha, me sirva. E olha o que Deus fez na vida de Pedro. Ele simplesmente é uma das colunas que Deus estabeleceu na igreja. E como é que começou isso? Quando ele recebeu de Deus o comando. Tu me amas? Apascenta os meus cordeiros. Tu me amas? Apascenta as minhas ovelhas. Tu me amas? Apascenta as minhas ovelhas. Me sirva, trabalhe, se disponha, retribua o que Deus pede de ti, se não, que o temas, que o ande em seus caminhos, que o ame e o sirva de todo o seu coração. E o último texto, prometo, já passei da hora. Atos 17, 24 e 25. O Deus que fez o mundo e tudo que nele há, sendo o Senhor do céu e da terra, não habita em templos feitos por mãos de homens, nem tampouco é servido por mãos de homens, como que necessitando de alguma coisa, pois Ele mesmo é quem dá a todos vida, a respiração e todas as coisas. Aquilo que Deus exige de mim e de você, aquilo que Ele pede de mim e para você, não é porque Ele necessita de alguma coisa, mas é que Ele sabe que aquilo que Ele está pedindo para mim e para você é para o meu bem e é para o seu bem. Deus os abençoe, graça e paz.